Assu! E aí, tio? Daí? Caralho. Como é que tá? Hã? Oh, vim trazer umas coisinhas pra vocês aí, umas encomendas. É, então, como é que tá? Tô melhor. Ninguém quis. Deixa de ser? Não, carreira solo agora. A Lau, eu falei que a Lau ficou preocupada. A Lau me deu alvará. Ela vai correr de surpresa aí, ó. É, não duvido, não. Gavião, vem Gavião, você se fodendo na já tá me chamando, já. Onde é que anda? Tudo certo aí? Essa noite tava sonhando que tava voltando pra casa. Oh, já. Pô, a coleção de monkeyzinho aqui tá ficando grande, né? Vendeu os carros, agora comprar tudo em moto, né? É, a gasolina tá cara, né? Não perde tanto espaço, cara. Verdade. Aqui tá a monkeyzinha que veio lá de Brusque. É a monkey não? Essa daqui é a 3? ST. Como é? É uma ST. ST. A monkey ela é menor, né? É, ela é 50 aquela. Cilindrada, né? É, 50. A monkey é essa aqui. 70. E essas, todas essas aqui são 70, né? É, só que essa aqui não é original. Essa é uma reprodução que a gente tá caracterizando ela, deixando ela originalzinha. Uhum. A cor também saiu assim dourada. O motor dela é... É original 50 e a gente passou pra 90. Show. É bacana andar com essas motinhas aí. Eu já tive essa experiência boa aí de dar uma pilotada na motoquinha. Era a Kombi igual a do tio Lemos, hein? Verde místico, branco Lotus, uma luxo, tanto é que frente lisa, buraco do emblema tá aqui, ó. Era uma luxo, sofridinha, mas era uma luxo. O legal pra aproveitar é realmente esse bojo do farol, aquela chapa do meio ali que tá inteira, e essa chapa traseira aqui também que é difícil de achar. Aí já serve de doadora lá pra Jabiraca. Vamos dar-lhe a esmirilhadeira nela, então. Tchau. Mais alguma coisa, Gal? Não. Hoje é sábado, né? Tá bom já. E essa Kombi aqui, aí? Essa fica 70 ou 71, ó. Faz muito tempo que pintaram. Uhum. E aí veio pra montar. Passou de mão em mão, ninguém terminou, agora vai terminar. Tá montando aqui? Tá montando aqui. Tá acertando os detalhes. Uhum. Mas não falta muito não. Ficou louca a cor, né? Parece é aquele salmãozinho. É do Fuscão. Do Fuscão, né? É. Não saiu Kombi, né? Só saiu no Fuscão. Não, só saiu no Fuscão. E é difícil ver Fuscão é assim, é, né? É difícil. O cara chama laranja monza, tem várias. Ah, é verdade, é. Mas ficou bem gringo, né? Aham. Uhum. Ficou bem Califórnia, né? Eu tô vendo as peças do carro. Puta agora que... Tá pra algumas coisas a gente tem, algumas coisas tá correndo atrás, mas tá correndo. Essa aqui é a sala do nosso querido André. Tá aí vários quadros legais. Um evento que acontece na Califórnia, The Classic. Algumas revistas Der Maid. Muito bacana aqui, altas vibes. Olha aí o que a gente tá levando pra casa. Atenção, vovó Espiga, você ganhou um presente novo. Sempre quando a gente vem aqui, alguma coisa a gente leva, né? Tem que achar alguma coisa. Sempre, né? Tem um negocinho perdido aqui, ó.
só olhar bem aí que sempre tem alguma coisa. E aqui fica a joia rara, a Bandol 50. Quem não conhece, essa furgão aqui é uma das primeiras Kombi fabricada no mundo. E aqui tem mais uma outra beleza também, que é uma 65 luxo, totalmente original, sem restauro. Deixa eu ver a quilometragem dela ali. Tá com 55 mil rodadas, é a quilometragem original. Carro aí bacana demais, as duas, né? O André deixa aqui guardadinho. E aqui no outro lado tá, que a galera conhece também, essa daqui é a Burnfind 54. Essa aqui é a picapezinha 54 da família Taquera. Vamos sair para um rolê no grau de Guararema aqui, o pessoal, tem uma galera que está se encontrando domingo de manhã, e a gente vai curtir. Tô no rolê aqui com os camaradas, vendo os carros. Vários carros irados, multimarcas, né? Ford, Chevrolet. Galera dos Volkswagens também, tem uns Porsche. E revendo os amigos, né? Tá da hora aqui, legal, bacana. Bem bacana o rolê de domingo. Aqui a Porschezinha que a gente veio rodando. Fala, Juliano! E aí, galinho? Representando a Combination em São Paulo. Combination Paulista. A gaúcha tá no rolê aqui também, ó. Tá com a rapaziada toda aí. A gaúcha é a Kombi do Juliano. A gente fez uma Combination de cores aqui diferente pra essa daqui. Ele mora em São Paulo. Tá representando a Combination aqui no rolê. Da hora a combinha dele. Bora lá então. Bora, né? Esse foi o rolezinho no Grau aqui, Market. Aqui é Guararema, né? Guararema. Na beira da rodovia Carvalho Pinto, é um grau novo, mas um point bem legal. Aí a galera tá se reunindo. É. Ah, e deu pra curtir, né? Tô deu. Camarada. Deu pra ver os amigos, deu pra ver uns carros diferentes, galera ali do UP, os apezeiros, opaleiro. Ah, reúne tudo, né? Importante é vir e dar um rolê. É verdade, a galera de moto também. Pô. Toma um café e já era. Café nós já tomamos em casa. Você é louco, aqui você é assaltado no café, cara. Aqui, toma café e assaltado. Aqui pô. A gente fica só olhando. É, mas foi bacana.
pegar mais uma estradinha de novo. Vai pra casa almoçar. I'm down in Louisiana, where the alligators grow so mean. The little dog girl that I swear to the world made the alligators look tame. Poke salad, Annie. Poke salad, Annie. Everybody said it was a shame, 'cause her mama was a working on a chain gang. A mean, vicious woman. Anda, né? Ô, louco! É louco lá no pedaço de linha, tiazinha toda. Caraca, filha da puta, com pressa? Ai, não! Xingando ali. É, pra quem tá dirigindo, beleza, mas pra quem tá de carona, nossa, fica com medinho, foda, né? O galo, a porta ali tá até mais fino, né? Tá só as marcas do bicho, tá digital aí. É, tem que se segurar, né, em algum lugar, né, cara? Tem que se segurar. É, fortinho, 500 e poucos cavalos, dá uma puxada boa. Caroninha fica com medo, vou dizer. Então tá, rapazes, falou Pico. Já vai, meu? 04. Falou, Galinho. Valeu aí, mano. Vou puxar até São Paulo agora. Boa viagem aí. 290. Valeu, tio. Obrigado. Oi, obrigado por tudo aí. Valeu, galo. Valeu, Manabu. Falou, Pedico. Boa viagem lá. É isso aí, gente. Falou, Gido. Tudo de bom, hein, amigo? Tá. Tô indo nessa, então, André. Amanhã eu vou lá. A gente tá. Sala. Tá. Beleza, então. Valeu. Valeu. Galo. Obrigado. Falou, rapazes. Até a próxima. Tô indo nessa, seu Sérgio. Vai? Vou. Vou seguir a viagem. Tudo bom, hein? Obrigado bom por retorno, tu, tá? Tudo obrigado bom, pelo pouso. Uma coisa aí. Muito obrigado mais uma vez. Tô ligado. Com certeza. Vou aparecer mais vezes pra incomodar, né? Sempre bom vir aí. Tô saindo aqui da Restauracar agora. Hoje é segunda. E tô indo lá em São Paulo visitar um amigo, o Alê. Ele também restaura carro. E chegando lá, o Alê da garagem Arpia, a gente vai conhecer um pouco dos carros. Vamos embora pra São Paulo, pegar marginalzona lá. Chegamos aqui na Arpia, agora preciso ver um lugar para estacionar a Kombi aqui. We were not meant to be, I told you so. No need to point the